tô gravando. Falei que ele não ia ver, ó. Tu avisa no particular? Como é que é isso aí? É. O que é ouro ou o que é? É prata. Pronto, É uma só de prata. avisado. Olha só, cara. O bagulho girou 90 graus, não. Amador. E é esse o ponto. E aí? Pensei que era alguém importante. Era o Sandy Boy. Isso é um movimento punk, cara. Você traiu o movimento punk. Abriu uma. Mas é bom, rapaz. Olha, tô 2 de 4 em sobrevivência. Aí sim. O que eu já posso fazer aqui? Olha, eu posso fazer no nível 2. Caralho, não posso fazer ainda o compasso. Mas é muita coisa pra upar. Pra upar sniper. Eu tô com 25 mil, preciso 1 milhão. Queria saber upar percepção, cara. Percepção eu tô com 75.200 e é 100 mil. Percepção não é fácil de upar, não. Não, eu tô bem perto. Pô, fácil é upar essa sobrevivência, cara. Não é tão difícil não. Só você rasgar papel de diário que você ganha 100 pontos de experiência por papel. Cidade do C3 o quê? Que é a cidade do C3? Estamos aqui do lado. Quem me achar... Opa, tô indo lá. Vamos. Vai raidando aí, ô Soldier. Ah, mas tu viu que despertou alguma coisa? Foi tu, Rick? Não. Não vai. Cuida pra não espotar o teu. Abriu outra é aqui. ele! É ele! Ele tá vindo pra cá! Ó, robô, Ele sai quer- daí. Eita, Robô, Como caralho. que vai sair daqui? pra cá. Eu vou Levei tiro. Tu Caralho. passou ali, eu te avisei pra não passar ali. Ah, é, eu vou fazer o quê? Vou levar do robô, né? Aham. Aí, vou voltar lá, hein. Volta que eu vou deixar ele pra cá. Então, vamos lá achar ele? Ô? Mas é que tem que dar um cover aqui pro Soldier. Tá acabando, já foi duas já. Ninguém vai achar antes, não, relaxa. É. E aí vai indo. Ah, que é tudo... É outra de prata ou... É. Nossa, olha, gira 90 graus e não vai, velho. É você atirando? É eu. Cadê aqui? Eu vou... Aí foi. Vai. Entra. Conseguiram abrir? Sim. Aham. Nossa, lotado. Olha, rapaz. Bala de 12, Essa tá vazia. vazia. Essa daqui tá lotada. Tem cadeado. Foi, ideia Isso. foi minha. Som de SVD. As mochilas devem ter alguma coisa, hein? Vamos ver aqui. Pode parar de gravar já, né? Ou tem que gravar até ele? Não, pode parar. Para.